que a gente vai fazer hoje? Banana split. Banana split! Uhul! Então vamos fazer. Para banana split vamos precisar de uma banana, sorvete da sua preferência, cobertura para sorvete da sua preferência, amendoim picado e esses canudinhos para sorvete. Olá pessoal! Olá pessoal, vamos fazer banana? Banana split. Isso! O primeiro passo é colocarmos água para ferver em uma panela. Assim que a água estiver fervendo, vamos colocar a nossa banana, gente, e vamos deixar por 15 minutos cozinhando. Depois de 15 minutos, é só tirar e colocar na geladeira por 5 minutos só para esfriar um pouquinho. E agora, com uma faca, a gente vai cortar ao meio essa banana. O que que a gente vai precisar para fazer, Robert? Isso. O que que é isso? É o kit pet. Isso é amendoim. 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 Mas espera aí. E essa banana para ser um foguete. O que que você colocou primeiro no prato, Robert? Banana. Banana. Posso te ajudar? Deixa a mãe te ajudar. Agora a gente vai colocar o sorvete. Agora o que que você vai colocar, Robert? Esse. Agora a gente coloca a cobertura. Cobertura? Uhum. Coloca a cobertura. Agora, o que que você vai colocar, Robert? Esse. Como é o nome desse? É quente. Fala amendoim. Amendoim. Você vai colocar amendoim agora? Sim. E agora, por último, você vai colocar o quê, filho? Isso. Como é o nome disso? E tem que colocar de pé, tá? É canudinho. Canudinho. De sorvete. De sorvete. Que delícia! Né? Espero. Pelo que não tenha gostado da minha banana split favorita. Fala tchau! Tchau! Então, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado. Espero muito que vocês façam. Se fizer, deixa aqui embaixo nos comentários pra gente saber o que vocês estão achando. E até o próximo vídeo, pessoal. Manda beijo, filho! Tchau!